Pessoal, eu prometi há uns vídeos atrás, eu já nem me lembro onde, acho que foi na casa da Foi Alexandrina. quando fez o licor de abacaxi. Foi licor de abacaxi, né? Que eu ia ensinar pra vocês o licor de leite. Só pra lembrar vocês, eu ganhei muito dinheiro com licor, eu consegui comprar um sítio, né? Então as pessoas que estão querendo uma atividade alternativa na roça, né? Como complementação de renda ou como renda principal, o licor é muito indicado. Leite, sempre tem vaca perto para você comprar um leitinho, ou senão você tira um leite, né? E os licores são feitos de frutas, de flores, de folhas, né? Que você também consegue na natureza. Então é uma alternativa legal, né? Como fonte de renda. Fala. Você vai fazer com leite integral da Ah, vaca, então né? é legal fazer É. com leite integral. Mas e quem não vai ter essa Quem não facilidade? tem, pode fazer com leite. Pelo menos compra um leite B, né? Um leite melhorzinho, com um pouquinho mais de gordura, né? E o leite em pó? Rola. Quem não tem cão, caça com gato, né, filho? Nós vamos Caça. caçar com um monte de gato hoje aqui, Leite de porque cabra. como faz muito tempo que eu não faço licor, eu não tenho os apetrechos direitinho, né? Os licores normalmente são feitos com o álcool, né? Que nesse caso nós vamos usar o conhaque. Eles têm o açúcar, a água e é a coisa que dá o gosto, né? E só que esse licor nós vamos misturar tudo junto, né? Nos outros licores a gente faz com o álcool separado, tira o sabor e depois mistura com uma calda de água com açúcar. Mas nesse licor aqui, ele é diferente. Nós vamos misturar tudo dentro do. Nós vamos colocar numa garrafa dessa. Opa! Na verdade eu queria um pote de boca larga, né? Grandão, assim como esse, mas grande, para caber bastante licor, pra gente fazer bastante licor. Mas eu não tenho, então. Nós vamos adaptar. Isso é legal também, se você não tiver em casa, você pode inventar. Agora, invente sempre usando utensílios de vidro, né? A não ser que seja para uma manipulação rápida, o plástico serve, mas o vidro, quando você vai deixar o licor de molho, é o mais indicado, porque ele não é poroso, então ele não absorve nem solta gosto de nada. Beleza? Beleza. Bom, então é o seguinte, nós vamos fazer, eu acho que aqui dá. Essa garrafa aqui deve ter uns 2 litros. Vamos ver quanto tem essa garrafa aqui. Vamos ver. Isso aqui deve ter 1,5 litros, né? Então nós vamos fazer o seguinte: nós vamos colocar meio litro de conhaque, tá? Isso tudo é para caber aqui dentro, né, gente? Porque eu não vou conseguir fazer com a garrafa inteira. Bom, meio litro de conhaque. Agora, meio litro de conhaque, meio litro de leite também. Meio litro de leite. E agora, meio quilo de açúcar, gente. Só que o açúcar vai ser complicado eu colocar aí, né? Então, o que que eu vou fazer? Tem que misturar com líquido. Eu vou voltar aqui. Olha, meio quilo de. Aqui tem 1 quilo, então é metade disso aqui, gente. Já deu para perceber que se vocês forem fazer licor em casa é bom ter uma balança. Se vocês não tiverem balança, vocês tenham um bom olhômetro, né? Um bom chutômetro, sabe? Então o que a gente vai fazer? A gente vai devolver aqui para misturar esse açúcar. Bom, agora os gostinhos, né, que vai nesse licor aqui. Canela. Vou botar duas porque fica bem gostoso com canela. Limão. Então, gente, se fosse um frasco de boca larga, eu ia colocar fatias de limão, tá? Mas como não temos um frasco de boca larga, a gente vai ter que enfiar assim. Certo? Para que serve o limão? O limão serve para talhar o leite. Esse licor. Contrário ao que vocês devem estar pensando, ele fica transparente e fica lindo. Ele não vai ficar com cor de leite, porque o que vai acontecer é que o leite vai talhar e vocês vão ter um licor transparentezinho, muito lindo. O povo adora que eu faça sugarmão na calça, né? Gente, ó, esse licor vai cacau, chocolate ou achocolatado. Vocês escolhem qual que vocês querem usar. Eu coloco cacau porque eu acho que é mais puro e dá um sabor mais natural, tá? Achocolatado vai ter leite e açúcar e não precisa. A gente já tem isso aqui. E por fim, a gente coloca
essência de baunilha. Isso aqui é uma essência fantasia, uma essência artificial. Quando eu fazia licor, eu comprava umas essências na Veado de Ouro, em São Paulo, que eram puras mesmo, eram feitas da baunilha de verdade, né? Que a Adriana até perguntou, a baunilha vem da onde? Né? A baunilha é uma baga de uma orquídea, tá? E assim, é um negócio caro, né? Então, por isso que tem essas essências artificiais baratinhas. Não fica com o mesmo sabor, mas nós vamos usar. Eu usei mais ou menos uma colher de sopa, certo? Uma colher de sopa de essência de baunilha artificial. Bom, agora a gente vai mexer isso aqui e colocar lá dentro. Quando eu fazia o licor também, eu colocava essência de amêndoas amargas. Só que eu não achei essência de amêndoa amarga para colocar. Então a gente não coloca. Vamos fazer sem essência de amêndoa amarga. Mas se você quiser dar o gostinho de amêndoa amarga, eu vou dar uma dica para vocês. Vocês podem pegar caroço de pêssego, quebrar o caroço de pêssego, pega para essa quantidade aqui uns 5 caroços de pêssego e joga o caroço de pêssego inteiro aqui, depois de que ele tiver quebrado, com amêndoa aqui dentro, tá gente? Isso aí vai dar um gostinho de amêndoa amarga. Ou se não, você vai pegar aquela nêspera, que é aquela ameixa japonesa, que é aquela ameixa cor de abóbora. Você vai pegar a semente dela e jogar aqui dentro também. Pega uma meia dúzia daquela semente e joga aqui dentro. Aquilo também dá o gosto de amêndoa amarga, tá? Então, gente, são os pequenos truques que a gente vai fazendo. Lembrete, vocês têm que agitar isso aqui durante os 10 dias que isso aqui vai ficar de molho, vocês dão uma agitada, tá? É só fazer isso aqui, porque ele vai separar, daqui a pouco a parte sólida do leite vai subir e vocês têm que dar uma agitada, tá bom? E outra coisa, lembrando que não é legal deixar isso aqui no sol, né? Porque o sol altera a cor e o sabor do licor, beleza? Então, esse aqui é o terceiro licor. Quem não assistiu os outros licores que a gente fez? O de maracujá e o de ervas com passas. A gente vai terminar eles outro dia, mas por enquanto eles vão ficar morando aqui. Oh, beleza? Gente, é o seguinte. Esse aqui é o licor de leite, né? Que nós começamos também semana passada. E eu falei pra vocês que eu boto essência de baunilha, né? Eu boto essência de baunilha e essência de amêndoa amarga. Só que eu não tinha essência de amêndoa amarga, eu não achei pra comprar. Essas que tem no supermercado, elas são artificiais, elas não são muito boas. Eu acabei colocando porque eu não encontrei outra. Mas se vocês querem um produto de qualidade, vocês entram na internet. Eu já vi, tem pra vender. Tem tanto a de amêndoa amarga quanto a de baunilha. Ela custa bem mais caro que isso aqui. Um tantinho disso aqui deve custar uns 50, 100 reais, tá? Esse aqui custou 3 reais. Nada, né? Mas aí, sabe o que eu lembrei, gente? Que eu tenho pêssego plantado. E aí, o que eu fiz? Peguei o caroço de pêssego, porque eu sei que dentro do pêssego tem a amêndoa que dá o sabor de amêndoa amarga. Então, o que eu vou fazer? Eu quebrei com martelo. Quebrei a semente com martelo, tá? Eu abri elas, algumas, e elas estão aqui. Eu vou botar dentro do meu licor de leite, que na verdade já daria para coar. Mas como eu lembrei dessa coisa aqui da amêndoa, eu vou colocar algumas amêndoas aqui dentro e vou deixar mais uma semana aqui. Tá? Isso aqui tem um cheiro... Então, gente, quando vocês não tiverem a essência de amêndoa amarga, vocês podem usar do pêssego, ou da ameixa, ou do damasco, da nêspera. Todas elas têm uma amêndoazinha lá dentro, que é a própria amêndoa amarga, de onde que é tirado a essência natural. E aí o que eu vou fazer? Eu vou deixar mais de molho mais uma semana. Já daria para coar. E esse aqui eu não coo no pano, porque o pano não é suficiente, tem que coar naqueles filtros de papel que coa café também. Tá bom, gente? Então daqui mais uma semana a gente volta para esse licor de leite. Por enquanto ele vai ficar aqui, ó.
Bom, pessoal, bom dia para vocês. Hoje nós vamos retomar o licor de leite. Depois de um mês que ele ficou dentro dessa garrafa, eu agitava ela sempre que eu aparecia aqui no fogão de lenha, né? E agora a gente vai passar para a etapa final, que é coar. Ele ficou mais ou menos um mês aqui dentro, mas com 15 dias já dava para a gente coar ele. O licor de leite, eu prefiro coar ele, ou filtrar, né? Num coador de papel, né? Esses que você encontra para filtrar café, você coloca aqui o papelzinho e vai e derrama o licor aqui dentro. Demora, né? Demora, eu não sei quanto tempo que esse aqui vai demorar. Bom, vocês viram que eu tenho essa mania de cheirar. Eu quero saber como é que tá, né? Porque o cheiro já antecipa o sabor. E se ele tivesse estragado, eu já ia saber, né, gente? Ó, vocês veem como ele é grossinho? Ele vai demorar aqui, pelo menos, para coar isso aqui, para filtrar isso aqui. Acho que só amanhã que ele vai ficar pronto. Mas ele fica transparente. Se eu passar no pano, ele não vai conseguir tirar todas as partes turvas, né? Ó, tá começando a pingar agora, gente. Vou mostrar de pertinho para vocês aqui, ó. Vocês estão vendo que é gota a gota, né? Vai bem devagarzinho. E vocês façam o seguinte, vocês encham até o máximo aqui na borda, porque aí vocês ficam com maior superfície de papel, né, para filtrar o licor. E tenham paciência, gente. Vocês cubram isso aqui, vocês coloquem um pano aqui em cima, qualquer coisa que vocês puderem, porque assim vai atrair mosca, vai atrair inseto, né? E deixa, né? Eu acho que isso aqui vai demorar mais ou menos pelo menos umas 12 horas para filtrar, tá? Então, daqui a pouco a gente volta aqui para ver como é que tá. Aí, gente, falei pra vocês que tem mosca, né? Aí eu botei essa tampinha em cima para as moscas deixarem o licor em paz. Que não é legal, né? Uma mosca cair no licor. Nada a ver, né? Seguinte, agora eu vou transferir isso aqui para uma garrafa. Que agora arrumei um funilzinho. Obrigado, Adriana, que me arrumou o funil. E assim, evitem usar objetos de plástico, né? Eu vou colocar nessa garrafa de plástico aqui porque eu não tenho outra. Se eu fosse fazer licor mais vezes, frequentemente, eu ia guardar numa embalagem de vidro, numa garrafa, né? Tudo que a gente vai usar para fazer licor, eu já devo ter falado isso, tem que estar seco. Se não estiver seco, né, você tiver alguma dúvida, qualquer coisa, se tiver água e você não tiver como secar, você coloca um pouco de pinga ou um pouco de rum, de conhaque, de álcool, né, de vodka, dá uma passada assim e joga fora, tá? Porque aí vai ter menos água. Por quê? Por que eu falo isso? Porque a água no licor, ela vai mudar a concentração. E se você seguir a receita direitinho, ela tem que ter uma concentração certinha. Porque senão ela vai ficar mais fraca. E assim, se ela tiver no limite do que pode ter de álcool ali, do que tem que ter de álcool, ela tende a estragar. Porque, ó, vamos supor, depois você vai guardar. Você vai guardar com uma rolha. O álcool passa através da rolha. Você vai guardar num plástico, se não tiver um vidro. O álcool passa através do plástico. Ao longo do tempo, como o licor fica mais gostoso quando ele é envelhecido, o álcool vai evaporar. Então, se tiver menos álcool, ele tende a estragar mais depressa, tá? O ideal é fechar mesmo, lacrar uma garrafa de vidro, aí vocês colocam uma rolha e colocam cera ou parafina, tá? Mas olha, acho que ninguém vai conseguir guardar uma garrafa de licor por mais de um ano, né? Bom, gente, agora é o seguinte, eu vou colocar esse licor aqui dentro de uma garrafa, porque eu vou guardar, né? Na verdade, eu não vou guardar nada disso aqui, eu vou dar de presente para os vizinhos, porque hoje tem uma festa aqui no vizinho, e eu vou levar para o povo experimentar. Mas antes do povo experimentar, eu tenho que experimentar, né? Vamos pegar um copinho, peraí que eu já volto. Eu já estou sem câmera. Olha, gente, olha que maravilha. Como esse licor ficou transparente. Deixa eu mostrar aí pertinho pra vocês, ó. Olha que belezinha, tá?
Ele tá super transparente, parece até um óleo, né? Assim, bem translúcido. É assim que ele tem que ficar, né? Porque um licor turvo, ele tem uma aparência ruim, parece que não é legal, né? Ele vai depositar também no fundo, tal. Mas isso aqui não vai depositar, porque já passou no filtro de café. Essa é a vantagem do filtro de papel em relação ao pano, tá, gente? Eu vou tomar só um pouquinho porque eu não sou muito amigo de álcool, né? E diferente esse licor. Quando eu fazia lá em casa, ele era um pouquinho mais grosso. Esse aqui tá mais fino. Por quê? Porque o leite que eu usava era um leite que eu tirava direto da vaca, né? Esse leite aqui, eu peguei com a dona Cida, mas ele não era aquele leite gordo. Eu tinha vaca Jersey, e a vaca Jersey dá um leite bem mais grosso. Mas ele tá uma delícia de sabor. Ele tá super diferente. Eu descobri uma coisa também, gente. Existe para vender essência de amêndoa amarga dessa outra aqui, ó, dessa marca. Dessas vagabundinhas aqui, ó, que você compra no supermercado, tá? Existe para vender do mesmo jeito que tem essência de baunilha, tem a essência de amêndoa amarga. E então vocês podem comprar, mas olha, eu recomendo para um licor de qualidade. É melhor vocês procurarem essências na internet. Existem essências que um frasquinho desse aqui vai custar R$ 50. Esse aqui eu paguei acho que 1,50. Então, assim, o licor de vocês vai sair muito melhor se vocês usarem essas essências mais caras, que são o extrato mesmo, né? Da baunilha e da amêndoa amarga, né? Bom, última coisa que eu quero falar para vocês é o seguinte. Esse licor aqui de leite, ele vai deixar uma espécie de uma massa, né? Que depois que sair, descer todo a parte líquida, vai ficar aquela parte sólida. Eu usava para fazer bombom, né? Dava para colocar no recheio de bombons. Eu fazia eu moía amendoim e botava um pouco disso aqui misturado no amendoim e recheava os bombons. Ficava maravilhoso, não precisa nem dizer, né? E dá para usar também no recheio de bolo. Você pode colocar um pouquinho quando você fizer um creme, aquele creme que você faz com gema, com que faz? Ah, com maisena, né? Você pode colocar um pouco disso aqui para aromatizar, vai ficar uma delícia também, tá? Isso é para não jogar fora. Eu não sei o que que eu vou fazer com isso, porque eu já não estou comendo mais doce, né? Estou evitando comer doce, então eu vou acabar jogando fora. Tem mais uma coisa que eu quero falar para você, gente. Seguinte. Isso aqui, vai chegar uma hora que esse filtro de papel, ele vai ficar tão impregnado, tá, do sólido, que não vai deixar mais passar. Então, o que que eu fazia? Eu pegava um outro, simplesmente, e dobrava aqui, tirava esse daqui, né? Eu tinha dois desses coadores aqui. Eu tirava isso aqui e simplesmente usava outro. E como eu fazia bombom, então eu não me importava que ficava um pouco líquido aqui ainda, né? Bom, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse licor de leite. Se vocês quiserem aprender mais licores, eu posso ensinar. Eu quero ensinar o licor de figo. É só que eu não estou achando folha de figo. Mas olha, lembre-se, licor é uma coisa que quem quer ganhar dinheiro na roça é muito legal de fazer. Na hora que você tiver um tempo sobrando, né, você vai lá e prepara um licorzinho e tal. Ele não estraga. Isso é o que é mais legal do licor. A única cuidado que você tem que ter é fechar a garrafa, fechar a embalagem, fechar o pote que você está fazendo o licor, para ele não pegar impureza, para não pegar bicho, para não pegar umidade, né? Mas é uma fonte de renda muito legal, porque além de ser uma coisa que não estraga, né, você não precisa nem de geladeira para conservar. Você vai encontrar frutas, né, e folhas e ervas da natureza. Se você morar num lugar que tem natureza, né, você vai ter esses produtos à sua mão. Vai ser banana, vai ser jabuticaba, vai ser figo, vai ser maracujá. Você vai ter em abundância e não vai nem precisar comprar. Gente, é isso aí. Obrigado a vocês que seguem o canal. Quem estava perguntando da Adriana, ela está tirando férias. E espero que em breve ela vai voltar. A estrada aqui tá meio ruim, ela não tem conseguido subir porque ela não é muito boa no volante. Então ela tá preferindo ficar na cidade. Falou, gente. Obrigado, um abraço pra vocês. Façam em casa, vocês vão adorar.